Uma boa tarde a todos, você que está entrando em sintonia conosco neste momento, através da Academia Marial de Aparecida, através das suas plataformas, né, por meio da qual nós levamos um pouco de formação até você. Muito obrigado por estar conosco nessa tarde, estamos ao vivo. Hoje nós estamos de um modo diferenciado, porque vocês que nos acompanham nos momentos de formação da Academia Marial, principalmente através de seus programas. Os programas geralmente são gravados para preparar melhor, não que este não seja é, bem preparado, mas para dizer que agora nós estamos ao vivo com todos vocês. Então, neste momento, acolhemos a cada um que já entrou, que está entrando, para este nosso momento de bate-papo, de formação. E hoje nós vamos falar de arte. É um tema bastante apetitoso para todos nós, a gente tem percebido isso. Nas lives que temos feito sobre a arte da Basílica de Aparecida, através da Academia Marial de Aparecida, a temática que nós vamos abordar no dia de hoje é a palavra e a imagem, para que nós possamos dialogar, para que nós possamos levar até você aquilo que está na Basílica de Aparecida através de imagem ou seja, a palavra de Deus através da imagem na arte sacra nós falamos da palavra de Deus. Então nesse sentido agradecemos a todos vocês por estarem conosco e eu apresento e acolho neste momento a professora Vilma. A live de hoje é toda especial. Vamos fazer um gostoso bate-papo com ela. Aqui eu, o Padre Valdivino, juntamente com a professora Vilma, vamos dialogar a respeito da arte sacra na Basílica, de dois grandes artistas, nomes conhecidíssimos por todos nós, que são eles, o nosso querido e saudoso Cláudio Pastro e o nosso querido padre Rupnik, que é o responsável pela arte sacra que acabou de ser revelada na nave norte da Basílica de Aparecida. E, a professora Vilma, ela é doutora em Ciências da Religião pela PUC de São Paulo e ela coordena o grupo Labor por essa mesma instituição. Delongar-se tanto na biografia dela, mas é importante a gente delongar um pouquinho. Eu digo que a professora Vilma, ela é professora do MAS, do Museu de Arte Sacra de São Paulo e uma grande pesquisadora nas áreas de arte sacra, teologia e ciências da religião e já adianto que no Brasil quando alguém me pergunta sobre a professora Vilma ou me pergunta até sobre o trabalho do Rupnik no Brasil eu a cito como para mim e tenho certeza que é é um dos principais nomes ou principal nome que pesquisa a arte do Rupnik no momento principalmente aqui no Brasil claro que na Europa pode ter outros que eu não tenho conhecimento mas o Brasil é o principal nome que pesquisa a arte sacra do Rupinique. Também do Cláudio Páscoa, mas cito Rupinique, porque é o nome que está em voga no momento. Vilma, boa tarde, seja muito bem-vinda. Em nome da eu te acolho com muito carinho. É, boa tarde a todos, boa tarde, meu querido padre Valdivino. Agradeço o carinho, a gentileza das suas palavras. Sempre me alegram muito e a sua acolhida também. E é uma alegria estar aqui com vocês, né? Hoje eu vou falar sobre o Padre Rupnik, rapidamente, quem é Padre Rupnik, né? Padre Rupnik, ele é um jesuíta, mora, a, nasceu na Eslovênia, em Zadlog, Desde fez o doutorado, estudou, fez a academia de belas artes enquanto ainda era seminarista em Roma e já quando estava fazendo academia no primeiro ano de academia de belas artes enquanto seminarista teve um sucesso meteórico, ganhou prêmios, enfim fez um grupo de artistas. Só que ele era um artista revolucionário. E expressionista. Sua arte, olha, eu conheço a arte dele nesse período maravilhosa, mas era uma arte abstrata. E um dia ele sentiu que aquele, aquele sucesso todo estava. Ele é um, ele estava estudando missiologia, aquilo podia atrapalhar a sua vida como sacerdote, ele ainda seria ordenado. Ele passa o dia todo na igreja, na Basílica São Paulo, fora Lemura, e ele, depois de um dia de oração, ele volta para o seu ateliê, pega a tinta negra, preta, e passa na tela. E desse dia em diante ele parou de pintar daquela forma, deixou os pincéis, guardou seus pincéis e suas tintas. Mas... Ele foi em 1991, ele é diretor de um grupo de artistas que fazem e estudam a arte espiritual cristã. É um grupo homogêneo de vários artistas, e não só católicos, mas também católicos ortodoxos, e lá eles convivem, porque ele acredita que Deus é comunhão, e a arte, para retratar Deus, tem que ser uma arte em comunhão rapidamente o que é, quem é mais ou menos esse grande Padre Marco Ivan Rupnik. Muito bem, muito bem. A professora Vilma, ela faz uma rápida é, é, biografia do, do Padre Rupnik. Nós vamos ouvir muito falar sobre esse grande homem. É, como dissemos, ele tem a grande missão de fazer a arte sacra no externo da Basílica de Aparecida. E a live de hoje foi uma proposta da Academia Marialdi e eu, nós pudéssemos falar um pouco sobre a arte desses dois artistas na Basílica de Aparecida. Porque muitas vezes sejamos realistas, as pessoas nos questionam como que essas duas artes, esses dois artistas, esses dois estilos dialogarão no espaço da Basílica, seja no interno ou no externo da Basílica. Nós vamos falar sobre essa questão ao longo do nosso bate-papo, mas já adianto que nós vamos falar de dois artistas. Até para quebrar, muitas vezes, um certo preconceito, que é, o estilo de um não conversa com o outro. Nós vamos falar sobre isso ao longo do nosso bate-papo, e o Cláudio Pastro já é conhecido por todos nós, por grande maioria mas vale a pena a gente fazer um resumo aqui da sua biografia. O Cláudio Pastro, ele nasce em São Paulo, na cidade de São Paulo, e uma coisa muito interessante que falava com a professora Vilma é de que esses dois artistas, podemos dizer, eles são frutos do concílio ecumênico Vaticano II. O Rupinic nasce no ano de 54 e o Cláudio Pastro nasce no ano de 48. Portanto, são dois grandes homens que viveram em uma mesma época, podemos dizer assim. E o Cláudio Pastor ele estudou em diversos países, como, por exemplo, na França, na Itália, no México, no Brasil e em outros lugares. As suas obras estão espalhadas por diversos países. Lembramos que, ao longo dos 40 anos de missão como artista sacro, é, ele está presente em mais de 350 igrejas e capelas no mundo todo, né, para se alguns países onde temos trabalho desse grande trabalhos desse grande artista nós citamos aqui por exemplo o México Bélgica Itália Alemanha Portugal Espanha França e claro né, o nosso país onde está é, o maior número de trabalhos e aqui já adiantando como a gente sabe muito bem nós temos o orgulho de dizer que na Basílica de Aparecida nós temos a maior coleção ou maior acervo de obras do nosso querido Cláudio Pastro. Então, só para aqui trazer para vocês os dois grandes nomes que nos conduzem, podemos dizer assim, através de seus trabalhos, para o nosso bate-papo é, do dia de hoje, dessa tarde. Espero que essa live seja a primeira de muitas outras que virão. Nós lembramos, é, para início de conversa, que sobre esses dois artistas nós temos os arquivos da Academia Marial, principalmente no YouTube. Depois, a equipe da Academia Marial, que de uma forma muito capacitada está nos assessorando, vai colocar na descrição dessa live os links para que você possa acessar. Uma bonita equipe vai colocar aqui nessa live uma live, como disse, que ela fez sobre o trabalho. Do Rupnik, abordando já também o trabalho dele na fachada da Basílica de Aparecida, e também links para é, algumas lives que eu tive a graça de fazer sobre a arte sacra do Cláudio Pastro no interno da Basílica. Vamos ao que nos interessa. Professora Vilma, o assunto é muito interessante. Vamos abordar a palavra de Deus através da imagem. Nós que pesquisamos a arte sacra sabemos que, quando nós entramos em um espaço sagrado, se ali tem de fato uma arte sacra, não é uma arte qualquer. O que nós temos que aprender é fazer. Isso é muito importante. O padre Rupnik insiste muito nessa questão, o Cláudio Passo insistia muito nessa questão, para que nós saibamos fazer uma diferenciação arte sacra ou a arte litúrgica da arte religiosa. O nosso assunto de hoje é a arte sacra. É a arte da Basílica de Aparecida. Se nós, professora Vilma, formos buscar, ao longo da caminhada do cristianismo, onde é que a igreja busca como fonte, isso já nos dá o um indício de que a arte sacra ela é fundamentada na palavra de Deus. O que nós podemos trazer, de uma forma muito resumida, para todos aqueles que estão nos acompanhando, a fonte primeira para a arte sacra seria. Seria e yeah, é a, yeah. a, a Sagrada Escritura. Os padres uh -huh. da igreja, a patrística, e a tradição. Então, porque a tradição, quando eu falo, é a tradição com um T maiúsculo, não é tradici tradicionalismo, não é saudosismo, é a tradição da igreja, um dos três pilares. Então, Sagrada Escritura, Magistério e Tradição. Esses. É, é, esses pilares são a inspiração dos nossos artistas, dos dois, uhum. tanto do Cláudio Pastro como do Padre Marco Ivan Rupnik. Os dois muito conhecedores dessas duas, dessas três coisas, desses três pilares. Uh, uma coisa que não falei do Padre Rupnik, só para terminar uh, antes de, de responder sobre a palavra e a imagem, é que ele guardou. Os pincéis e as, e as tintas. E ele voltou à arte quando, em 1996, o Papa São João Paulo II o convidou para fazer a capela, que seria em homenagem ao Papa João Paulo II, hoje santo, uh, Redentores Mater no Vaticano. E ele pediu. Rupnik, eu quero que você faça em mosaico. Ele fala, mas eu nunca fiz mosaico. Ele falou assim, bateu, bateu nas costas do padre Rupnik falou assim: então vai aprender que você vai fazer. E ele fez. E não foi uma arte uh, sozinha, né? ele não fez sozinho. É uma arte, como ele chama, coral, né? com vários artistas orgânicos. Vamos lá, a palavra. Então, tendo uh, a palavra, com, uh, as escrituras como o é, um início, né? Como a fonte primeira e principal, é, nós vamos no livro do Gênesis, né? Que tá, e tá ali. Deus criou o mundo como ele falava e as coisas aconteciam. A palavra de Deus é um evento, é uma imagem. Então, Deus falava e acontecia e vinha uma imagem. Então, quando os, os primeiros cristãos os cristãos foram colocar a arte na basílica isso demorou um pouco mais nas igrejas né depois que sai da, da igreja da Eclésia domus que a gente chama né que foi permitido que eles tivessem templos uh, públicos né isso foi no, no depois de constantino no, no em constantino na época no terceiro no 312 vamos dizer. Eles começaram a pensar como, por, como como que eles colocariam aquelas a, a arte ali na igreja, né? Que não seria igual à arte que existia naquele naquela época, né, na, na época dos romanos, seria a igreja, as paredes da igreja seriam o autorretrato da igreja. Então, eles um fiel ia à igreja, a igreja a um templo né e ele olhando aquelas paredes aquelas paredes já falavam com ele mostravam ele não precisava de explicação ele já entendia porque aquela arte simbólica já ia se revelando a ele então era assim que acontecia E se nós formos no quando a gente entra em aparecida padre valdivino o que, que a gente vê nas paredes internas da Basílica, não é o Novo Testamento? A gente vê o Novo Testamento, isso é muito interessante é, é abordar, né? já falamos sobre isso, mas tem que ficar muito claro. Né? Eu costumo dizer, nós que trabalhamos na Basílica de Aparecida, a gente tem que fazer chover no molhado, para que as pessoas vá absorvendo tudo aquilo que nós temos ali. No interno, como disse a professora Bilma, quando ali nós entramos, nós temos, é, em sua grande parte, uma arte sacra voltada para o Novo Testamento. Olha, para a arte do Cláudio, lá no retábulo da Virgem, nós temos ali as mulheres que prefiguram a Virgem Maria, mas prefiguram a Virgem Maria, que está é, no Novo Testamento, digamos assim, e logo a gente vê ao longo das naves aquela coletânea maravilhosa de painéis que falam, que retratam é, os Evangelhos né? é, todas as fases é, da vida. De Nosso Senhor Jesus Cristo. E depois que a gente passa é, pela Basílica, seja no interno ou seja no interno, nós vamos deparar com imagens. Essa é a temática da, da nossa live, para que a gente entenda, em primeiro lugar, o que essas imagens nos mostram. As imagens nos mostram a palavra de Deus. Por isso é muito interessante esse bate-papo falando dos dois artistas, porque são dois artistas. Muito bem preparados, academicamente e espiritualmente, né? homens de vivência. Né? Então, ali nós vemos a palavra de Deus, como disse a professora Vilma, que era uma, um requisito para a arte sacra é, desde o, o, os primeiros séculos. Né? Quando a gente entra nas basílicas é, em Roma, a gente vê a palavra de Deus. É, por meio, seja, é, dos mosaicos, afrescos, iconografia, enfim. E a gente busca, até mesmo no a professora Vilma dizia, onde é que está fundamentada a arte sacra? Na tradição, claro, nos ensinamentos da igreja, na palavra de Deus, sobretudo. Né? E aí, Vilma, eu estava, quando preparava assunto para essa live, se a gente busca lá o catecismo da igreja católica veja o que o catecismo da Igreja Católica nos fala diz assim abre aspas a iconografia transcreve para a imagem a mensagem evangélica que a Escritura Sagrada transmite pela palavra e palavra iluminam-se mutuamente de... É de é? então veja que é, aqui está é o que a Igreja fala sobre a arte sacra. E quando nós entramos na Basílica, nós nos deparamos com isso. É claro que o peregrino, nem sempre, ao se deparar com um determinado painel, ele vai saber fazer a leitura daquilo ali. Por isso eu digo que aí está a missão nossa de ensinar para as pessoas o que é aquilo, ou às vezes nem precisa ensinar também. É porque o mistério, muitas vezes, não precisa ser ensinado, a pessoa tem que fazer a vivência. É, e nós vemos isso na Basílica de Aparecida. Né? Você entra naquele espaço, a Basílica de Aparecida, estou dizendo no interno e no externo, porque o externo, como diz o Rupnik, é um convite à contemplação para entrarmos à Basílica de Aparecida. É, então a gente entra naquele espaço, estamos dentro de um jardim, é um oásis onde nós fazemos a experiência da vida então, a professora Vilma estava nos dizendo sobre é, essa fonte na qual a igreja bebeu, bebe e deve beber para desenvolver a sua arte sacra. Vilma, eu acho interessante a gente buscar algumas imagens, temos aí belíssimas imagens projetadas, e aí as imagens elas casam com o nosso conteúdo. Interessante você é, explanar. Né, sobre essas imagens que casam também com algumas imagens do Cláudio Pastro no interno da Basílica. Você poderia nos falar um pouquinho sobre essas duas imagens que vemos? Sim. É, a anterior, por favor, anterior, não é essa anterior. Deus fala, a primeira à esquerda, né? o mar e uhum. a terra, e ele cria. Então, Deus fala, e, e... na segunda, Deus pega. Deus, como é que ele cria o homem? É diferente da, de toda a criação. Ele, fa, ele pega a terra, ao barro, porque o barro é a síntese de toda a criação. Então, em cima tem os animais, né? Todos estão em mosaico, em branco, para mostrar que é a síntese. E ele molda o homem à sua imagem e semelhança. Então, ele fala e ele sopra. Então, nós, como criação, além de, ser, de sermos moldados pelas mãos divinas, nós temos o sopro divino. Então, é por isso que o padre Rupnik insiste muito na nossa divino humanidade. Enquanto a gente tem uma mentalidade individualista, a gente só vive a nossa humanidade, uma situação existencial triste. Quando a gente desperta para a espiritualidade, a gente vive a divina humanidade o que, que precisa a palavra que o senhor usou agora para Basílica. basta acolher não é preciso muita coisa é abrir o coração acolhida é a grande palavra é o, é o grande trunfo que nós temos para porque deus nos, nos quer uh, amar que deus quer ser amado por nós em liberdade né? é uma escolha que nós fazemos e essa escolha é justamente a acolhida. Então, na segunda, pode passar para outra? Aqui a gente tem a, a primeira, foi Monreale, na Sicília, né? Agora nós já estamos em Veneza, na Piazza San Marco, a Venezia, lá, aquela grande basílica, belíssima. Então, aqui, também belíssima. Deus, olha lá, Deus moldando o homem do barro, lá em cima, Deus, uh, o homem já. Feito, ali embaixo, da, a, à direita, uh, Deus cria os animais, quer dizer, é, ele fala e acontece. Podem ver que, assim como Cláudio Pastro, Deus criador tem a, a mesma imagem do, do Cristo, da segunda pessoa. Por quê? Porque o Cristo é a segunda pessoa da trindade. E nós vimos o Cristo, né? Ele veio, ele se fez homem. Deus não, mas eles não são nós não temos o Deus trino e uno então Deus assim como Cláudio pastor também fazia né o Deus na criação uhum. com o rosto mesmo o rosto do Cristo você, Sim, viu, e você permite me é, interromper para que eu a não... gente faça um casamento entre os dois artistas né agora eu vou te provocar é, no sentido de como eu dizia há pouco muitas pessoas nos questionam ah mas a arte dos dois artistas irão conversar no meu ponto de vista, não irão conversar, já estão conversando. E, em primeiro lugar, por quê? Porque disse há pouco, são dois artistas extremamente bem preparados. Né? A sua arte é a partir do magistério, a partir do ensinamento da igreja, da tradição, da palavra de Deus. Você fala dessa belíssima imagem ali, uma figura sendo modelada do barro. É... Vamos sentar buscar na Basílica, na arte do Cláudio Pastro. É claro que o Rupinique. É, aborda essa temática. É, se a gente olha para as paredes da basílica, por exemplo, ali nós temos é, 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 o exemplo do barro. Por exemplo, as paredes, porque não são acabadas, por, acabada no sentido é, aquele sentido que conhecemos. Certa vez, uma senhora perguntou para mim: "Padre, quando que vocês vão fazer o acabamento da basílica? Vão rebocar e vão pintar?" Eu disse: "Nunca. É porque ela já está acabada." para mostrar que o tijolinho aparente, ele nos mostra que? O barro. E o Cláudio Pássaro, ele teve essa sabedoria. E se a gente busca nos arquivos de documentos da Basílica, já na década de 60 e 70, já se observava que a Basílica tinha que ter essa aparência com o tijolinho aparente, porque o tijolo ele é feito de barro. Do barro nós viemos... Do barro foi confeccionada, foi modelada a imagemzinha de Nossa Senhora. Então, aqui, minha gente, nós começamos a ver é, o casamento. A Vilma já está falando da arte do Rupinique, é e aqui nós vemos é, nessas belíssimas figuras é, em mosaico, é, de, de muitos anos atrás, é, o tema do barro. E o tema do barro está muito presente na Basílica de Aparecida, seja na arte do Cláudio, seja também na arte do Rupinique. Viu o que, mais, o que mais nós podemos olhar aqui nessa imagem e podemos trazer da arte do Rupinique, que você já tem pesquisado muito sobre a fachada norte, alguma coisa? Vamos, vamos para o próximo slide. Vamos, falar vamos. Sobre vamos. Isso. vamos lá. Isso. Aqui, olha, nós temos uma crucifixão que eu vou deixar para o Senhor e lá, lá na na cumeira, como é que eu vou dizer, do telhado, ali, lá no alto, estive lá, viu, padre Divino só eu, eu sei. Que... O de você, você por lá, corajosa de só. <laughs> Fui. Então tem aquela aquela passagem do êxodo, né, onde Deus quer. Moisés quer ver Deus, ele pede para Deus mostrar-se para ele, né? se mostrar para ele. Então, uhum. Deus fala, vai, vai lá na gruta que eu te mostro, mas você não vai ver meu rosto, mas você vai ver minhas costas. Quer dizer, Deus te, tem umas costas. Eu vou passar, pôr a mão no seu rosto. Quer dizer, Deus tem uma mão. Então, aí, eu, nessa passagem do êxodo, Deus já vai revelando, é como se já tivesse Deus Pai, já estecendo... O filho, né? É uma revelação a Moisés que ele já está tecendo o um filho. E Moisés é uma prefiguração de Cristo também, né? Porque ele faz a primeira passagem, né? A segunda passagem é a da Páscoa, que vai ser da fachada sul a fachada norte, é toda sobre o livro do Êxodo. Agora uma coisa interessante, né, Padre Valdivino, o senhor sabe disso, mas vamos contar para todo mundo. Por que O livro do Êxodo, porque foi o primeiro livro escrito, não foi o livro do Gênesis. O livro do Gênesis foi escrito séculos depois, uhum. né? Sim. Então, a, os, os, os filhos, de, o povo escolhido, ele não se preocupava quem é Deus, quem fez, o que, que, ele, que, que ele fez, o que, que ele não fez, como é que ele criou, como é que ele não criou. O povo de Deus queria estar com Deus, né? Então, é por isso que o livro, o primeiro livro, é o livro do Gênesis, né? Aliás, o primeiro livro é o livro do Êxodo. Do êxodo. É, é importante, porque a fachada norte é a fachada é a primeira fachada escolhida pelo santuário para ser, uh, para serem colocados os mosaicos, né? e com o êxodo depois a, a Páscoa né o, o segundo depois o livro do Gênesis e o Apocalipse a nossa basílica eu falo nossa porque é o santuário nacional de é Aparecida, nosso claro é nossa ela será uma Bíblia a céu aberto isso não foi eu não sou a primeira a falar isso isso já está sendo falado e as imagens revelam a Deus elas revelam essa espiritualidade e como eu falei, não precisa de preparação, muita preparação, precisa sim de uma preparação, mas além da preparação precisa de uma acolhida. Não adianta eu fazer um curso de 10 anos de arte sacra e não acolher né? Então exatamente. É, muitas vezes um Romeiro que vai e que vai com o coração aberto, ele vai ver vai, vai contemplar esses mosaicos muitas vezes, e esse mosaico vai falar para ele, vai conversar com ele. É então... nesse sentido entra é a questão, Vilma, da importância da imagem que muitas pessoas não entendem. Por isso a gente já introduziu o nosso bate-papo falando qual é a fonte que a igreja bebe para é, fazer a arte. E essa arte é para quê? Para catequizar. Entra exatamente nisso que a professora Vilma está dizendo, a importância da imagem. E aqui nós temos duas belíssimas imagens que estão se casando. Aí esse é o nosso objetivo, mostrar a confluência, é, o cruzamento da arte dos dois artistas aqui nós temos, claro que é uma passagem é, do Antigo Testamento, Moisés, e do outro lado nós temos aqui uma pintura do Cláudio Passo que está no Convento dos Redentoristas dentro do território da Basílica, os padres que trabalham na Basílica mora na casa onde está esse convento e onde ele pintou, é. Isso, e ali nós vemos a mão do Pai, né, que não se deixa ver, né, como disse a professora Vilma. E a gente, olhando para essas duas imagens, a gente lembra daquela questão que muitas vezes somos bombardeados por irmãos de outras religiões, né, porque a gente tem imagens, enfim. E aí nós entramos em uma questão muito interessante, passando para o Novo Testamento. Né, por que é que nós temos imagens? É, onde se fundamenta. E aí, quando a gente entra nessa questão da catequese, do uso da imagem, a gente tem que voltar a, a essa passagem aqui do Antigo Testamento, de Moisés, é, que não vê o rosto de Deus, mas no Novo Testamento nós temos o Cristo, e é Cristo que diz: Quem me vê, vê o Pai. Ou seja, Cristo é a imagem do Pai. Por isso, a partir daí, o cristão é, é, encontra fundamentação, o cristão católico, para. O uso da imagem. E a imagem é muito importante para todos nós, como disse a professora Vilma. Às vezes, costumo dizer, a imagem na Basílica de Aparecida, sendo contemplada por um peregrino, vai falar muito mais do que a homilia de dez minutos de um sacerdote no presbitério. Por isso, a importância da arte sacra, principalmente na Basílica de Aparecida, como disse a professora Vilma, nós teremos o privilégio de dizer que na Basílica de Aparecida nós seremos o maior evangelho a céu aberto do mundo. Ao concluir as quatro fachadas, nós seremos em torno de 14 mil metros de mosaico em toda a Basílica. Isso, para nós, é um grande privilégio, não é, Vilma? Nossa! E, e sabe que uh, o Pinique nos contou, contou para o senhor também, que eh, o Papa soube que ele está fazendo esse trabalho e se entusiasmou muito, ficou muito feliz com isso, porque a gente sabe que o Papa Francisco gosta muito de Aparecida, desde a época que ele era cardeal né, e que vinha aí para os uhum. concílios, concílios, não, para os sínodos aí de Aparecida. Né? Mas uh, eu queria falar uma coisa, falando da, da, da imagem agora do Novo Testamento. Se for permitido, padre. Claro, padre. fique à vontade. Aquela imagem, a próxima, eu acho. A próxima, essa. Nós temos a Natividade, né? Então, é. a partir desse momento, os olhos, primeiro os ouvidos ouviam, agora os olhos veem. É Cristo, é, o movimento de Deus para o homem é sempre um, um movimento descendente, né? Por que, que aconteceu toda aquela confusão na Torre de Babel? Porque o homem achava que podia subir até Deus. Porque no, primeiro, no, no Antigo Testamento, Deus se manifestava e se fazia ouvir. Agora, o Verbo se fez carne, né? Maria acolhe a palavra. Veja, olha que coisa interessante. A gente tem que usar essas palavras, né? Maria acolhe a palavra de Deus sem entender. Quem falou que ela entendeu o que, que ia acontecer com ela? Não entendeu, mas ela acolheu. E ela, olha o anjo ali falando, né? Uhum. Ela, ela com a, a mãozinha dela o que, que tem? Um novelo, né? Ali na imagem do lado direito o anjo. Não sei, ela tem por quê? Porque Maria, segundo a tradição, ela era aquela aquela menina que fazia tecia o véu do templo. Era a tecelã uhum. e ela vai tecer no seu ventre. O corpo do filho do homem, do, do filho de Deus. Então, de ali em Maria se concretiza, porque tudo de Deus é tudo com muito concreto, Deus não tem nada de abstração, nada de ideia, as coisas de Deus são concretas, e ela vai tecer o Filho de Deus e nos mostrar, como a gente está vendo nessa, nessa imagem à esquerda, as duas imagens, né? São uhum. de um do do Santuário Nacional de Washington, eu estive, eu tive a alegria de estar lá. Então, quando ela, quando tem a primeira Epifania, que é a visita dos Magos, atrás nós temos São João Paulo II, porque o Santuário lá de Washington chama-se João São João Paulo II, que representa a Igreja que acolhe todo o povo. Cristo veio para toda a humanidade, né? Isso é muito bonito. Então isso tudo Agora, onde está essa parte? Onde a gente pode ver essa prefiguração lá em Padre Valtivino? No nosso... olha, olha, é um assunto muito interessante. Vilma, eu estou muito preocupado porque nós já estamos caminhando para o final do nosso tempo. E a minha preocupação é no sentido de que a Academia Marial precisa achar mais tempo para nós fazer outros <laughs> momentos como este, porque o assunto é muito apetitoso e muito denso. Vamos rezar para que a Academia Marial pense nisso. Mas é, quero lembrar que você que está nos acompanhando, você pode deixar a sua pergunta aí, porque daqui a pouco nós vamos abrir espaço para perguntas. A Academia Marial de Aparecida, que está nos assessorando, vai recolher essas perguntas e, na medida do possível, vai passar para a Vilma e para mim sobre esses dois grandes artistas. A Vilma toca em um assunto muito interessante. O objetivo, como disse e repito, é fazer uma explanação sobre a arte sacra do pássaro do Rupnik na Basílica, principalmente apontando para o casamento dessas duas artes. A Vilma estava falando sobre a natividade. O interessante é de que, na fachada norte, onde o Rupinique trabalhou, e onde nós temos a Porta Santa. É? O Rupinic, ele faz a prefiguração, ele faz a alusão à Virgem Maria. É, através de uma belíssima arte, que é a Virgem Maria na Sarça Ardente, que é uma das imagens mais belas da, da nave norte. Claro, porque ali está a Virgem Maria. É. Então, isso tem um significado muito belo para todos nós. Olha isso, tá? olha que imagem belíssima é, da Virgem Maria no meio da Sarça Ardente. A Vilma estava falando daquela outra figura que já vimos, da Virgem Maria como que tecendo no início do cristianismo, era muito comum retratar a Virgem Maria. A gente vê isso em muitas obras de arte de artistas famosos. A Virgem Maria, ora com a Palavra de Deus no colo, meditando a Palavra de Deus, ora com uma caixinha, um cestinho de costura. Isso tem um significado belíssimo. Isso mostra que a Virgem Maria está tecendo o Filho de Deus em seu ventre bendito. A Virgem Maria ela está agasalhando a palavra que se faz carne. É né? Por isso a gente está falando de imagem, porque quando Cristo vem morar no meio de nós, ele é a palavra que se fez carne, fez imagem, e através dele nós podemos ter uma noção do que é Deus, porque Cristo diz: quem me vê, vê o Pai. E a Vilma fazia uma pergunta: onde é que a gente vê uma arte do Cláudio na nave norte que pode nos é, levar a essa compreensão da arte do Rupnik que se casa com a do Cláudio? Na porta Santa. Na porta Santa nós temos a belíssima aí está a belíssima cena da anunciação. Então se Rupnik coloca Prefiguração a Virgem Maria na nave norte, porque, viu, digamos de passagem, ali na história de Moisés, nós temos mulheres envolvidas. E muitas dessas mulheres, como a irmã de Moisés, é a prefiguração da Virgem Maria. É, e aqui nós temos essa belíssima cena da Porta Santa, a Anunciação, o anjo é que se apresenta à Virgem Maria, como sabemos, o anjo é Deus, porque ele é porta-voz de Deus. É, e ele traz nas suas mãos um coração de ouro é fazendo alusão à oferta que Deus faz à humanidade daquilo que Ele tem de mais precioso que é o Seu Filho que é agasalhado no seio da Virgem Maria para vir até nós eu não sei se eu fui fiel Vilma àquilo aquilo que você <laughs> queria ouvir mas na minha na minha concepção eu imagino que aqui nós temos uma arte que se casa muito bem com a arte do Rupnik e aí vi uma interessante a gente analisar em fechado, né? Aí vemos, veja é, que o menino do Cláudio Passo com o do Rupnik eles estão em uma mesma posição, é, em fachados, né? E aí o significado nós já sabemos. Podemos ouvir o que nos chama, é, pelo menos a mim chama bastante a minha atenção é o material nobre que é usado. Na nave norte, é, é, a mim chama muita atenção porque a basílica, claro, é próprio da arte sacra é, se preocupar com o material. E ali foi usado é, um rico material. Né? A gente conversava com Rupnik e ele dizia assim: ali nós temos pedras de diversos países. Acredito que você ouviu muito é, é, falar sobre isso. Para a gente abrir para as perguntas daqui a pouco, vamos falar um pouquinho sobre isso, porque no interno da basílica o Cláudio se preocupou em usar também o mosaico na cúpula e também o azulejo. O azulejo já falei sobre ele em uma live da academia, você pode buscar é, no link que a academia está é, oferecendo. Mas resumidamente, Vilma, fale um pouquinho sobre aquela, aquele material que foi usado por ali. O material escolhido, as pedras. Vou falar das pedras, né? Então... Claro. Sim, Sim, mas eu preferi falar das pedras. É, o homem, na queda, Padre Valdivino, só para ficar claro, eu vou falar bem rapidinho. Uhum. Na queda, a natureza também se voltou contra o homem, e eu, inclusive queria acabar com o homem, Deus, que não permitiu. Com a vinda de Jesus, com a salvação, com a vinda do Salvador para, para o mundo, acolhida sempre volto a isso. Uhum. O homem se torna corredentor do mundo, do cosmo, porque existe uma tríade que é Deus, o mundo, o cosmos e o homem. Então, o homem, como causou pela pela má escolha, como ele causou a queda, ele é um corredentor. Ele deve também Uh, redimir a matéria. Então, a pedra, e diz que cada ser criado por Deus tem ali uma, o amor de Deus ali dentro, sabe? Lá no fundo ele tem. Então, o que o homem tem que fazer é revelar isso para a natureza também. Quer dizer, a redenção da natureza. Então, aquela carta do Papa que foi sobre a ecologia, não a ecologia como é falada normalmente no mundo, mas é essa ecologia de uma redenção da, do cosmo, vamos dizer assim. Né? Não, é, não é, vamos dizer assim, é assim. É só ler a Laudato Si. Então, um, o homem, ele, quando o padre Rupinique escolhe a pedra, ele conta para nós, o senhor deve se lembrar. Que a pedra não é qualquer um que corta a pedra, ele acha muito fácil cortar, né? Mas não é qualquer um, porque que você tem uma é aí rela... que eu queria não. Chegar. Ele tem uma relação com a pedra. Uhum. E tem pessoas que não conseguem. Esse é o teste, um dos testes para ser artista dos... Um dos art... para poder ser artista do Centro Alete. Ele... ele observa isso. Se a pessoa tem uma relação porque nós temos uma educação, uma cultura individualista. Enquanto a gente não sair desse individualismo e nós não tivermos uma cultura orgânica, como eu falei nas imagens do primeiro milênio, uma imagem conversa com a outra, não é como depois foi acontecendo, infelizmente, a igreja você entrava era uma porção de santos individuais uhum. né? e cada um, uhum. cada fiel ia lá diante do Santo que era devoto e rezava para aquele Santo. Então não é mais assim. A gente tem que voltar às fontes nesse sentido de ter uma cultura orgânica. Salva o homem e salva o cosmos e todos juntos para Deus. Fomos criados no amor e voltamos ao amor. Exatamente. É, isso é muito interessante. Às vezes parece banalidade, mas não é. A gente refletir até mesmo sobre o material, porque se a gente volta é, é, lá aos primeiros séculos, né, e busca a arte sacra daqueles séculos, a gente vai perceber é, o material que era usado não era qualquer material. É né? como disse a Vilma, hoje a gente entra nas nossas igrejas, a gente vê as imagenszinhas de gesso, é como dizia o Cláudio Pastro, de um material mais vagabundo porque visa o comércio. E aí a gente queria tocar nesse assunto sobre o material, porque muitas pessoas perguntam que material ele está usando? Eu digo, ele está usando o material mais nobre e mais caro que se pode encontrar, porque é uma arte que vai ficar para é, muitos e muitos anos. Né? Nós temos na história da arte sacra mosaicos que tem mais de dois mil anos. Então, imagine que a arte do Rupnik na basílica, também a do Pássaro, é uma arte que usa um material que vai ficar para. É, mil anos dois mil anos então isso é muito interessante da gente refletir sobre isso também nós falamos hoje da temática da imagem é a palavra de Deus através da imagem principalmente na Basílica de Aparecida infelizmente nós estamos chegando ao final como prometido vamos abrir aqui para algumas perguntas Vilma, adianto para você que, segundo a equipe da Academia Marial, nós estamos sendo muitos elogios, né? graças a Deus, a gente faz isso com muito amor, com muita pesquisa. A professora Vilma é, pesquisa muito, eu também pesquiso muito sobre o Pasto, para que a gente possa trazer alguma coisa é, para todos vocês, e essa alguma coisa no sentido de bem preparado, sem falar na dedicação da equipe. Da Academia Marial de Aparecida. Nós temos aqui uma pergunta, Vilma, é, que é a seguinte: é do Martinho Wagner, ele nos manda essa pergunta pelo YouTube. Professora Vilma, é, não adianta estudar a arte sacra por anos e não deixar se envolver pelo mistério que revela? Não é uma pergunta, é apenas uma afirmação. E aqui vem é, uma pergunta do Werner José Lisboa pelo YouTube: Há estudos do impacto do trabalho iconográfico de Páscoa, especial por conta das obras do Santuário da Basílica de Aparecida, na disseminação da arte sacra e iconografia cristã na Igreja do Brasil? É, podemos dizer que com certeza é, o Cláudio ele tem sido muito estudado, muito pesquisado. É, a Vilma tem estudado muito o, o, o Cláudio Pastre, inclusive temos é, um livro belíssimo da Vilma sobre o Pantocrato, que foi feito pela Paulus, que está tendo muito sucesso que toma como base a arte do Cláudio Pastre. Temos tantos outros estudantes é, que desenvolveram o trabalho de mestrado, é, como é o meu caso, de doutorado, como é, é, poderia citar aqui alguns, mas nós não temos tempo para isso. Então, Cláudio Pastro, bem como Rupnik, são muito estudados no meio acadêmico. Não chegou mais perguntas, tinha aqui é, a capela que ele fez no Vaticano, que é a Mater Dei? Redentores Mater. Redentores Mater. Alguém pergunta aqui, é o primeiro trabalho dele, por ali, na Itália? Foi o primeiro trabalho Uh, em mosaico, né? Que eu saiba, em mosaico. Que, sim, foi o primeiro trabalho, o grande trabalho, porque é uma, é uma capela, uma capela no Vaticano, né? Preciso falar mais. Tem a outra capela, uma das outras, uma outra capela é a Sistina, para ter uma ideia. Ele é considerado, ele é chamado, eu já vi muitos, a, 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 inclusive é, artigos de jornal, revista, o Michelangelo da atualidade. O Michel... é, não é pouca coisa. Até nisso nós temos uma, um, uma, uma semelhança. né? O Rupnik é chamado é, o Michelangelo. E o Passo também. E o foi chamado o Michelangelo também. brasileiro. Né? É. Até nisso os dois, os dois é. se parecem, e eu digo que é um privilégio muito grande para nós, católicos, é, ter este grande nome. Como disse a Vilma, é, não é qualquer artista que é escolhido para fazer arte sacra nada mais nada menos do que a capela do papa dentro do Vaticano sem falar que ele tem outros trabalhos grandiosos ali na Europa estou me recordando né? é, Fátima a fachada do santuário de Fátima é dele o interno da nova basílica de Fátima melhor luz o externa é dele e o interno da nova basílica de Fátima é dele também que são trabalhos belíssimos pelo que estou vendo nós não temos mais nenhuma pergunta. Nós podemos passar para as considerações finais e eu quero abrir aqui a palavra para a professora Vilma para que ela faça as suas considerações finais. Eu quero dizer uma coisa muito agora você bem pessoal, né? Uhum. Eu tive oportunidade algumas vezes aparecida enquanto o Centro Alete e o grupo Amacom que é de Castanhal. Que tem como, vamos dizer, diretor o Erasmo, nosso querido Erasmo, e eu, eu tive a oportunidade de conviver um pouquinho com eles. Então, isso que eu falei da arte em comunhão, da arte ser orgânica, deles de, de conviverem, dessa convivência alegre, feliz, de um trabalho árduo, cansativo, desde que acordam até a hora que vão dormir. É, não foi brincadeira fazer de, de agosto, no final de agosto até é, meados de novembro, quatro mil metros de mosaico. Então a gente vê que não é uma é, não é uma maquiagem que eles falam, não é algo superficial. Você vê, você consegue convivendo, você vê a maravilha do que é. Um ser humano conviver em comunhão, em alegria. Até nos momentos mais difíceis, eles davam uma hora, um jeito de, de sorrir e, e tudo era resolvido, sabe? Tudo era resolvido. Uhum. Mas, volto a dizer, quero dizer isso, importante: eles frisam muito a criatividade de um verdadeiro artista vem da acolhida do Espírito Santo. É por isso que não existe arte sacra sem espiritualidade. Eu acho que a pessoa ou artista, ou seja lá quem for, que quer ele aparecer, ela ou ele se mostrar ou se fazer vai ter um sucesso rápido, mas vai cair rápido também. Por, por conta que um artista, um grupo como esse, o Amacon, como o Amacon ou o Centro Alete, que fazem essa arte com amor, na comunhão do Espírito Santo isso sim isso permanece com o tempo é a, fica na memória de Deus e essa palavra é muito importante a memória a memória sim, de Deus. É, você toca um assunto muito interessante que nos falta a, a muitos que se dizem artistas sacros né é essa humildade é a busca do Espírito Santo por isso a gente fez questão é, é, de frisar sobre a preparação desses dois grandes artistas, porque foram homens, foram homens eu digo no caso do Cláudio Pastro, e é um homem, no caso do Rupnik que vive uma espiritualidade. É, o Cláudio Pastro é, rezava a liturgia das horas, era um homem de vivência, de comunidade, era oblato, beneditino, fazia parte da família beneditina, e Rupnik, basta dizer que é um jesuíta. É, isso basta. É, a Vilma e eu... É, e a Eliane da Academia Marial, que está nos assessorando, tivemos a graça de fazer um retiro espiritual com ele, ao término da fachada da Basílica, e a gente percebe claramente a tamanha espiritualidade deste homem. Por isso, como disse a Vilma, e eu concordo, você não será um verdadeiro artista sacro se você não tiver espiritualidade, se você não permitir que o Espírito Santo haja em você. É, e a humildade, sobretudo. Né? No, no, no início do cristianismo, a arte sacra não era assinada. Por que não era assinada? Porque, como dissemos, a palavra de Deus era a inspiração para os artistas. A palavra de Deus era retratada na arte sacra. Explico. Hoje, quem faz a tradução da palavra de Deus não assina ao concluir o trabalho. Porque é a palavra de Deus. E se a arte sacra é a palavra de Deus, não temos o direito de assinar, é? Então, aí passa pelo campo da humildade e da preparação, claro. E para finalizar, nós não temos mais tempo, mas aqui é me diz que tem uma pergunta muito interessante e o Robson Gabriel ele pergunta: Se o barro é algo tão simbólico para a basílica, por que se permitirá cobrir todas as quatro fachadas de modo estendido? Não havia um modo para que a intervenção não fosse tão grande? Robson Gabriel, muito pertinente a sua pergunta. E quando começou-se a projetar o acabamento das fachadas, essa foi a minha preocupação. Mas se nós entramos no interno da Basílica, percebemos que o cuidado foi tão grande com a arte, porque a Basílica é de um estilo neo-românico e o românico não permite muita arte. Então, ali nós tivemos o cuidado de colocar aquilo que era o mais importante. As paredes estão à mostra. Ali nós vemos o tijolinho, ali nós vemos o barro. Percebemos que até aquilo que foi feito como arte sacra faz alusão ao barro por exemplo, o piso tem a coloração do barro, é? e até mesmo nas fachadas, a gente falava com o padre Rupnik, ele dizia que até a tonalidade das pedras foram escolhidas para casar com o barro, com o tijolo. Então ali, nós vamos olhar para a fachada norte e nós vemos tonalidades casando com a cor do barro. E ali nas laterais das naves, no externo, bem como a Torre Brasília ficará todo esse espaço com o tijolo aparente, ou seja, fazendo alusão ao barro. Nós não temos mais tempo para outras perguntas, infelizmente o tempo vai avançado. Vamos aguardar que a academia marial prepare outros momentos para que a gente possa vir até vocês para mais bate papos como este. Eu quero agradecer de coração a professora Vilma por ter aberto espaço na sua agenda. A gente sabe que o tempo dela é muito escasso, vive pesquisando. É, vive cuidando da família dela também, porque a vida dela não é só pesquisar, ela é mãe de família, ela é uma mulher igreja que vive na comunidade também, então, quando ela acha tempo para nós, a gente fica muito grato. Obrigado, professora Vilma, por este tempo, por partilhar conosco tanta sabedoria, e nós vamos achar tempo para nos encontrar em outros momentos em uma live como essa. Eu quero agradecer de coração a você, meu irmão, minha irmã, que acha o tempo para estar conosco. Muito, muito obrigado. E a equipe da Academia Marial, a equipe do Portal A12, que prepararam essa live para todos nós. O nosso muito obrigado. Que Deus lhes abençoe e até a próxima, se Deus quiser. Fiquem com Deus.